Prost, bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. Galera, nesse vídeo, mano, eu tô muito triste. Pelo que vocês acabaram de ver aí, vocês devem estar se perguntando por que eu voltei. Vocês viram que eu parei o canal por uns 5 dias que eu me lembro, foi 5 dias. Galera, eu peço perdão a vocês, por favor, galera, me perdoem. Porque, tipo, tava muita tarefa mesmo, tava com alguns trabalhos na minha escola. Mano, também tava ocupado um pouco em casa, mano. Também minha memória tava cheia e o mobzinho tava travando demais, o áudio ficava ruim. Mano, foi muito ruim mesmo pra mim, porque, tipo, ficar sem postar vídeos com você, galera, foi muito ruim pra mim, porque eu tava com saudade das séries. Tava com saudade de fazer PVP, parkour e etc, galera. Me perdoem e eu não irei mais, e não irá mais acontecer isso. Podem crer, galera. Ninguém sabe o dia da manhã, talvez possa acontecer ou talvez não possa. E galera, só avisando pra vocês, as séries só continuar só quando lançar a 0.17 oficial. Eu não sei porquê, mas fui eu que planejei assim mesmo, galera. Só quando lançar a 0.17 oficial que vai vir a 6, porque tem muita série. Então galera, esse vídeo já vai ficando por aqui. Vocês viram aí, galera, minha skin mudou aqui, ficou bem bolada aqui os cabelos, ficou muito bolada. E galera, esse vídeo já vai ficando por aqui. Se vocês gostaram, clica no joinha e inscreve no canal que isso ajuda muito. E se vocês forem mais feras ainda, compartilhem esse vídeo e adicione os favoritos. E galera, até o próximo vídeo.